aí pessoal, tudo beleza? Mais uma vez aqui, Free Fire no canal, pessoal. É, pessoal, não tá fácil não, mas dá pra dar uns kills aí.
Ganhamos aí, pessoal, ó. Ganhamos aí, ó. Primeira vez aí no Free Fire, ganhei. Ganhei primeira vez aí, pessoal. Deixa seu like, pessoal. Me ajuda aí, beleza? Um grande abraço, falou. Até a próxima aí, pessoal.